Bom dia, alunos do sexto ano. Mais uma aula se inicia hoje, aula de história. E hoje a gente vai falar sobre os povos pré-colombianos, que está localizado, que está, esse tema faz parte da unidade 4 do nosso livro 2. Nós estamos encerrando o nosso livro 2. E aí eu queria começar com vocês a respeito, de uma reflexão, né? Para isso eu necessito que vocês leiam esse capítulo. Eu vou passar os exercícios para que vocês façam e em seguida a gente vai corrigi-lo, né, a partir das 10 horas. Mas vamos lá à reflexão que eu trago para vocês. O que vocês entendem como povos pré-colombianos? Então, povos pré-colombianos são povos que existiram aqui na América, mais precisamente na América, Central, né, e América, na América Central, que são povos que viviam aqui antes da chegada de Cristóvão Colombo, antes de serem conquistados, dominados e dizimados. E eles foram dizimados por volta do século 16, ou seja, 1500 e século 15, século 16. Então eles foram conquistados entre o século 15 e 16, foram descobertos, a gente tem essa visão, que é uma visão europeia. A gente considera essa visão europeia uma visão eurocêntrica. O que que é o eurocentrismo? Eu gostaria de trazer essa reflexão para vocês. Eurocentrismo é quando a Europa se coloca no centro da história, por se considerar, na época, estar mais avançada, em termos de cultura, em termos tecnológicos, e que ela traria progresso para os outros países. Então, quando eles chegam aqui na América, eles vão conquistar esses povos, vão dominá-los, e esses povos, essas culturas, elas vão sendo dizimadas, ou seja, elas deixam de existir. De modo geral, o eurocentrismo é uma visão de mundo que tende a colocar a Europa, assim como sua cultura, seu povo, suas línguas, como elemento fundamental na constituição da sociedade moderna, sendo necessária a protagonista da história do homem. Resumidamente, trata-se de uma ideia de que a Europa é o centro da cultura do mundo. E isso, partir desse pressuposto, desse princípio de que a Europa é o centro da cultura do mundo, faz com que nós esqueçamos da complexidade das culturas que aqui viviam, das complexidades de povos que existiam aqui, que desenvolveram várias tecnologias, que desenvolveram sua cultura ao longo do tempo, antes da chegada dos europeus ao continente americano. Então, esses povos pré-colombianos provavelmente surgiram a 2500, mais ou menos, anos antes de Cristo. Então, assim, são culturas que viveram longinquamente, né? Não são culturas. E a gente vai perceber que elas eram bem complexas, né? Aqui na América, aqui no Brasil, mais precisamente aqui, né? No Brasil, a gente tem os índios e eles têm uma cultura própria, diferente da cultura europeia, como a gente já estudou um pouco, que não tinha necessariamente desenvolvido sistemas tão desenvolvidos quanto o sistema europeu. Isso não quer dizer que eles eram uma cultura atrasada. Colocar ela como uma cultura atrasada é como se existisse um nível de cultura. Isso, tendo de história, isso não é algo assim que nós tratamos dessa forma. Eu acho que cada cultura, cada povo está em seu estágio de desenvolvimento, né? Então, eu vou trazer algumas imagens aqui. É necessário que vocês leiam o texto. Vou fazer um breve resumo, né? Aqui a gente tem, logo no slide 2, a origem do homem americano. A gente já estudou isso aqui em unidades passadas, onde a gente vai ter aquela teoria autóctone contra a teoria da imigração. O que é autóctone? É como se é aquela teoria de que esses povos já fossem originários da América aqui. E a teoria da imigração é que, através das rotas do Estreito de Bering, né, que na teoria autóctone,
Diz que aqui existia pessoas, aqui, as pessoas surgiram aqui na América. E a teoria da imigração vai falar que elas atravessaram o Estreito de Bering, né? Aquela coisa toda ali que a gente já estudou. Tá certo? Então é só para vocês diferenciarem aí. Que na verdade a teoria mais aceita é a teoria da imigração aí pelas rotas do Estreito de Bering. Quando a gente fala desses povos pré-colombianos, o termo pré-colombiano se refere aos povos americanos que já habitavam o continente americano antes da chegada de Cristóvão Colombo. Foi aquilo que eu iniciei falando. Os povos pré-colombianos foram caracterizados por sua diversidade cultural. E aí a gente vai falar deles, do que eles cultivavam: milho, pimenta, batata, agave, algodão, tomate, cacau. Viviam também da caça, tinha a pesca, a coleta e a cerâmica, pessoal. Na página aí 480, a gente vai falar um pouco, né, que eles eram uma tinha uma cidade tinham cidades-estado, que é aquilo questão que a gente já falou, já tratou, né, quando a gente fala da Grécia antiga. Então aqui a gente já vê que eles tinham, mesmo não tendo esse contato com os povos gregos, eles já desenvolviam uma espécie de cidade-estado também. O território onde viviam os maias pode ser localizado atualmente na região que compreende Guatemala, El Salvador e parte do México. A civilização maia deve ter surgido por volta de 1.800 anos antes de Cristo, perdurando por mais de 3 mil anos, né? Então aqui a gente tem, eles viviam na península de Yucatán, cidades-estados independentes. As cidades maias chegavam a ter 15 milhões de habitantes. Imagina só, pessoal. Aqui a gente tem as principais cidades: Uxmal, Tikal, Palenque e Copan. A gente tem pirâmides, palácios, templos, saunas, campos para jogos, aquedutos. Então, em termos religiosos, eram politeístas, ou seja, acreditavam em vários deuses. Aí a gente tem Kukulcán, Ismaná, Torrio. A gente tem também a prática de sacrifícios para aplacar a ira dos deuses, ou seja, né, ofereciam sacrifícios humanos, sacrificavam vidas, né, melhor dizendo, para aplacar a ira dos deuses, né. A cultura já decadente, quando os espanhóis chegam, a gente vai ter esse processo de decadência da cultura. Aqui a gente tem os campos dos jogos, né, e aqui a imagem desses jogos, como se dava. Pirâmide. Então a gente vamos passar algumas imagens aí das cidades, certo, pessoal? Teotihuacan, cidade dos deuses, localizada a 40 km da cidade do México. Aí aqui a gente entra num outro povo, que é os astecas, também conhecido como mexicas. Povos guerreiros vindo da terra de Aztlán, atual sul dos Estados Unidos. Tenoch, a lenda da fundação de Tenochtitlan, chegou a ter 200 mil habitantes. Estabeleceram-se nas ilhas do lago Texcoco, atual México. Participavam das agriculturas, as chinampas, né? Aquedutos, templos, edifícios administrativos, calendário solar preciso, né? Já tinham um calendário desenvolvido com 365 dias, semente de cacau como moeda e sacrifícios aos deuses Quetzalcoatl, Tlatoque, Utzilopte. Então, assim, são nomes assim difíceis, né, que a gente vai entender. Aqui a gente tem que entender que é um pouco como que essas culturas eram diversificadas, tinham seus próprios costumes. Aqui a gente tem uma imagem aí de sacrifícios humanos aos deuses, né? Aqui o calendário Azteca, né, o ano 2000. E aqui a gente entra nos povos incas. Incas, os filhos do Sol, região andina da América do Sul. O Sapa Inca, imperador, capital Cusco, que era no Peru. O lago Titicaca, língua Quichua. Acordos com os povos dominados. A gente tem o trabalho obrigatório, a amita, agricultura, andenes fertilizados com guano, sistema de estradas e correios eficientes, sacrifícios. A lenda do retorno de Viracocha. Então aqui a gente tem Machu Picchu, cidade perdida dos Incas. A gente tem beija-flor aí, linhas de Nazca, Perua. Então a gente tem essa aranha. Todas essas imagens aqui,
que a gente vai percebendo aí a beleza que existe nesses povos. Pessoal, eu vou parar minha aula por aqui para que vocês resolvam os exercícios. Então, assim, eu fiz um sobrevoo com bem resumido para que vocês compreendam a diversidade de cultura que existe aqui nos povos incas, maias e astecas. Então, para começo, daí vocês vão ver que na página 482 tem uma pirâmide social, onde tem reis, sacerdotes, nobres, artesãos. Tudo isso, ainda vamos ter aqui as questões dos toltecas, várias questões vão estar aqui, né? Então, aqui é mais uma explicação geral para que vocês façam os exercícios. Pessoal, eu pretendo encerrar essa unidade e o livro hoje, né? Vamos ver se a gente consegue corrigir. Se não conseguimos, a gente continuamos na próxima aula a correção. Mas eu pretendo que pelo menos na próxima aula a gente já comece no livro 3, tá bom? Então vamos lá. Eu quero que vocês façam a página 487 e em seguida façam a página da página 491 até a página 496. E não parece ser muita coisa, na hora que vocês forem ver, vai ser muito simples fazer, tá bom, pessoal? Vou encerrar por aqui. Nos vemos 10 horas. Olha, não deixe de assistir o vídeo até o final para fazer os exercícios. Bons estudos a todos e a gente nos vê às 10 horas. Tchau, tchau, pessoal.